Então esse ano que passou, tem 63 anos com gado. 63 anos? 63 anos com gado. E o senhor tá com que idade? Tô com 75 anos. 75. Então o senhor começou com 12? Eu comecei com 12 anos. 12 anos. Mas nem tênis não tinha, dançava com paragata roda. Você dançava um dia, outro dia estava com o carcanhar de fora, que é aquela é de corda, né? A sola dele. Então conforme ele ia dançando, quando era no outro dia, estava com o carcanhar de fora. Mas aí dançava assim mesmo. Aí depois um tempo nós mudamos lá para o portão, para frente da igreja do Rosário lá. E nós saímos de lá, eu, meu pai, mais dois irmãos. Nós saímos meia-noite de lá. E nós vinha aqui em Itibaia aqui. Nós saímos meia-noite de lá, chegava aqui 5 horas, quase na hora da congada sair. Aí chegava na casa do falecido Bastião Cabral, tomava um café e já saía pra rua fazer arvorada. Todo ano assim. Ainda, o senhor ainda participa? Todo ano assim? Todo ano. Eu não, dia 63 anos não perdi nenhum ano. Ah, meu pai ele gostava muito da congada. Aí, quando ele dançava, ele chegava no Natal, ele ia conversar com o patrão dele. Falava, eu vou ter a semana de fora que eu vou dançar com o gado. O patrão dele falava, ah, mas não dá para liberar. Falei, bom, se o senhor liberar, muito que bem. Se não liberar, o senhor vê a minha conta aí que... E não, ele perdia o serviço, mas não perdia com o gado. Ele perdeu dois serviços no negócio de com o gado. Perdeu dois serviços. Perdeu dois serviços. Mas não deixou de dançar. Meu pai era fanático e sempre ele falava pra nós. Quando põe a farda, filho, põe a farda, você respeita a farda que põe. Porque a farda não é uma coisa de brincadeira. A farda você põe pra fazer uma homenagem pra São Benedito, na Senhora Rosário, então tem que respeitar. E nós sempre nós sentia. Depois que ele faleceu, né, até hoje né, foi a mesma coisa. O senhor daí, o senhor começou a participar porque o pai pediu ou porque o senhor tinha vontade? Não, eu tinha vontade desde criança, porque meu pai começou a dançar, né, novo. Aí quando eu completei 12 anos, 12 para 13 anos, o pai falou, ah, tá precisando um príncipe na congada. Daí eu falei pra ele, falou, mas é difícil, né, pai, pra pegar com... Ele falou, não, tem o falecido Bastião Cabral lá, o Jantir Taquar, você vai na casa dele lá que ele ensina. Aí eu falei, eu vou tentar. Aí eu fui, comecei a ir na casa do Jantir Taquar. Aí com dois meses e meio, mais ou menos, eu comecei a falar as partes. Aí depois complicou, porque daí... O rapazinho que fazia parte do segundo príncipe saiu da congada. Daí meu pai falou, agora você tem que fazer duas partes, do primeiro príncipe e do segundo príncipe. Aí eu aprendi a parte do segundo príncipe também, que era um pouquinho a palavra, né? Aí comecei a fazer duas partes. Depois eu conheci um pouco, aí entrei de capitão. De capitão eu dancei 12 anos de capitão. Já saí 12 anos, naquele tempo lá tinha taça aqui em Tibai, de primeiro, segundo lugar, né? Das congadas? É, congada. Ah, então tinha competição. Eu tirei 12 anos em primeiro lugar aqui em Tibai. Então ele, no dia São Benedito, que era o dia que nós entrega a congada, ele dava uma taça assim, grandona, né? Ia lá no bar lá, o falecido Bastião Cabral, comprava um litro de vinho, ponhava dentro da taça. Todo mundo que dançava tomava um golinho. Todo mundo. Depois meu cunhado entrou na congada também, o falecido Bastião Cabral falou, agora você já deu a parte para sua sobrinha, que era a Tereza. Aí você vai, você vê se quer dançar na frente, continuar na frente. Eu falei, ai, eu quero aprender a tocar viola, eu vou ser violeiro agora. E aí com 23 anos eu comecei a tocar viola. Fui na casa do meu cunhado de noite, meu cunhado ensinou eu. Aí
fui ajudar de contramestre do meu cunhado. Meu cunhado era o mestre e eu era contramestre. Aí depois meu cunhado falou, ah, você já está cantando bem, pode cantar de mestre também. Daí eu passei a cantar de mestre. Aí ainda arrumamos outra pessoa para fazer a contramestre, né? Porque tem o contramestre e tem o mestre, assim eu. A congada nossa, agora o único mestre que tem sou eu, porque meu cunhado parou de dançar. Ele acompanha nós, mas ele não dança mais, já está com 83 anos de idade. Tá difícil de arrumar a gente para participar, não? Ah, agora é difícil, viu? De primeiro tinha muito. Tinha mais. Aí dancei um ano aqui em Itibai, do tempo do Chico Carvalho, que já faleceu também. Ele morava no São João das Pitas, então ele tinha um terno de lado, 18 pessoas. E tinha o falecido Bastião Cabrana e reunia outra turma na casa dele. Teve um ano que nós dançamos com 76 pessoas na rua, 76 pessoas. Tudo do mesmo a companhia? Tudo mesmo, tudo mesmo. Você chama de terno? Tudo do mesmo terno. O grupo é chamado de terno? A rua não dava, mas porque não tinha carro aqui de bairro também, né? Era difícil olhar na rua, era difícil você ver um carro na rua. Agora não, agora não tem jeito de andar, não tem? Não tem jeito de andar. Como que é o nome inteiro do senhor completo? Adair Aparecido Pires. O senhor nasceu que data? Eu nasci em 1943. 43. O dia e o mês, o senhor sabe, não? É dia janeiro, dia 23 de janeiro. 23 de janeiro. Que cidade que o senhor nasceu? Eu nasci aqui mesmo. Atibaia, é. Mas era na zona rural, na roça, não era? Eu trabalhava na roça primeiro. Primeiro eu trabalhava lá na fazenda do Chico Carvalho, ali no tanque. Não, mas peraí, mas o senhor nasceu na roça, mas o pai... Nasci na roça, meu pai trabalhava na roça. O que ele fazia? Ah, meu pai fazia, ele era carroceiro, né? Carroceiro? Ele trazia lenha na carroça lá da fazenda do Chico Carvalho, aqui na Itibaia, que de primeiro tinha os vagão, tinha o trem aí, né? Ah. Então a lenha que o pai trazia de lá, ele escarregava tudo no vagão aí. Fazer carvão? Fazer carvão. E o meu pai era carroceiro, ele tinha até carta de carroceiro. Ah, existia isso? Ele tinha carta, primeiro tinha carta, os carroceiros tinham carta. Mas na carroça tinha alguma coisa, identificando uma plaquinha, alguma coisa? Não, não tinha nada, não. Era só carta? Era só carta, quando... Aparecer alguma pessoa, algum fiscal, alguma coisa. Ele podia mostrar, é, né? Meu pai trabalhou bastante tempo para fazer o chincarinho lá de carroceiro. Uhum. Depois ele enjoou também do serviço, daí ele falou, ah, eu vou largar a mão de ser carroceiro, que dá muito trabalho, mas... Aí conversou com o chincarinho, entrou carpir café com nós. Ah, é? Aí foi carpir café. Mas, escuta, vocês moravam em casa própria, terreno seus? Não, não, é tudo, quando as casas lá, é tudo da fazenda, né? Ah, vocês trabalhavam para uma fazenda, então? É, trabalhava numa fazenda. Mas como que o seu pai tinha uma carroça se ele trabalhava para a fazenda? Ele trabalhava na fazenda, mas a fazenda tinha três carroças que fazia entrega de lenha. Tá. Meu pai era um dos carroceiros. Era onde eles ganhavam por mês? Como que era? Não, era por semana. Por semana? Por semana. Mas vocês plantavam alguma coisinha? Criavam algum galinha, porco? Ah, tinha tudo. Era bem... Agora precisa comprar todas as coisas. Vocês podiam plantar isso aí lá, então? De primeiro plantava feijão, plantava arroz, milho. Agora tudo comprado. Era difícil. Galinha, essas coisas, frango, nós não comprava. Carne de porco não comprava, pó de café nós não comprava também, que o pai trocava, né, café inteiro com moído, né? Uhum. Arroz o pai trocava também, com arroz com casca e com arroz sem casca. Farinha o pai trocava, milho com farinha pronta. Era tudo mais, bem mais fácil. Bem mais fácil, né? E agora não, agora é tudo na base do dinheiro. É. Seu Daí, que idade que o senhor começou a ajudar o pai e a mãe? Aí eu comecei a trabalhar com 8 anos de idade. 8 anos. Até eu falo pra turma, hoje em dia, a turma fala que 18 anos é criança, não pode trabalhar, tá proibido, não sei o quê. No meu tempo, com 8 anos, meu pai chamava eu 1h da manhã para ir trabalhar. 1h da manhã? 1h da manhã. Porque eu trabalhava em olaria. Então eu passava barro, fazia tijolo.
Então meu pai levantava cedo, chamava eu, enquanto eu ficava tomando café, porque eu não alcançava o peito do burro para colocar com a erva, né? Meu pai ia, colocava os dois burros lá na pipa, depois eu tomava café e ia lá. Eu enchia a pipa Você e a enchia a minha pipa. mãe cortava na boca. Eu levava 25, 20 tijolos na carrinhola. O senhor levava. Não dava para levar mais. Porque a formona, aquela formona de tábua, formona dupla. Então o tijolão Era maior tijolo, né? era maior. Agora não, agora o tijolinho estamos aí com assim. Eu comecei a trabalhar bem novo, mano. Então agora estou encostado, mas Você é aposentado, encostado? estou aposentado. Mas uma mexaria também que dá para nada. Tá aqui o pau 500 pau de aluguel. Mas o senhor tem um salário inteiro. É, deve ser assim. E pago mais, tem mês que eu pago 180, 190 entre força e água. É difícil a coisa. E o senhor ficou até que idade morando na roça lá, na olaria? Não sei o que que o senhor fez depois. Aqui do Laria do Luxo, aqui perto do Hospital Novo ali, nós moramos 17 anos ali no Laria. Depois que nós viemos da fazenda do Chico Carino. E lá no Chincarino, aí trabalhamos na fazenda lá, acho que 6 anos mais ou menos. Vocês iam mudando de lugar. Depois eu mudei, mas até um dia, né, o pai queria sair da fazenda lá, o Chincarino não queria. O pai com a mãe falou: ah, né, vai embora, porque naquele tempo nós não tinha cama, né? A cama de primeiro era geral. Geral. Então eu mudava na casa, cortava quatro coretas assim. Fazia um buraco no chão e fincava no chão e fazia geral, cortava bambu, Bambu. ponhava em cima e colocava esteira em cima. Esteira de taboa? É, esteira da boa. Não era colchão de palha, milho. Não, não era colchão de paia não. Depois que foi modificando. Daí a turma falava, faz colchão de paia. Aí fazia colchão de paia, era barulheiro pra dormir, que É nossa isso que senhora. eu imagino. O pessoal fala, mas deve ser ruim de Aí, botar o ouvido ali, né? nós com as crianças, meus irmãos, que era tudo criançado, nós dormíamos no chão mesmo. No Nós chão. não fazia agora, o pai com a mãe ia fazer o geral para dormir. É, ponhava esteira lá e. E o cobertor? Cobertor é pano velho. Pano É, velho. não tinha cobertor. O pai comprava aquele saco de açúcar, saco branco de açúcar, a mãe costurava, emendava tudo. Emendava no outro. E fazia aquele pano para cobrir, que era difícil, nem coberto quase não tinha. Era muito difícil. Sapato. Sapato era um pesão no chão. Para sair era difícil. Sair, eu mesmo, quando eu estava com a base de 12 anos, 11 anos, 12 anos, eu não tinha nem roupa para sair. Eu chegava em sábado. Tomava banho, trocava a roupa cedo em sábado e saía. Ia jogar bola com a turma, brincar. Aí quando chegava de tarde, a mãe pegava lá, arranca a roupa aí para lavar. A mesma Aí, roupa que você ficava a usando. mesma roupa. Aí a mãe lavava e ia ver que ela enxugava no ferro quando ela usava domingo. A mesma roupa que A você usava para mesma roupa trabalhar. que ela usava no sábado e usava domingo, que não tinha roupa vestida. É difícil a coisa. Agora tem um terror que joga até fora, né? Joga, dá até pros outros, né? É, dá pros outros. Você daí a casa que vocês moravam assim, você lembra? Era, tinha alguma que era de tijolo, outra que era de barro, como que era? A casa que nós morávamos na fazenda Chincarina era de barro. E coberto com o quê? É, coberto com sapé. Sapé. É. E aqui no Lareio do Lúcio ali era tijolo. Já era tijolo. Era tijolo. Essas casas tinha banheiro ou não? É? Tinha banheiro dentro da E é casa? nada, é um pinico. Pinico? É pinicão, é. Aí depois de manhã ia jogar fora lá. Chega que é fedor em O que fedor de casa? Agora não, agora tem chuveiro. Chuveiro na tia para tomar banho, tem que tomar banho na canequinha. Mas tomava no que na bacia? A bacia, a mãe tinha um bacialzão grandão assim. De metal? Então, quando eram as crianças pequenas, sentava na bacia, a mãe ficava pegando a água, canequinha e colocando na cabeça. Água quentada no fogão de lenha. É, fogão de leite.
E o sabão? A mãe chegou a fazer sabão de cinza, sabão, não? Sabão era sabão de cinza. A mãe fazia? Fazia sabão de cinza. Era difícil, dinheiro dá pra comprar, né? Aquele de bairro teve uma época, fartou açúcar, fartou feijão, fartou tudo aí. E não tinha nem pra comprar. E o pai, pra não deixar fartar pra nós, ele ia buscar lá em Campo Largo. Então ia eu e o meu pai, o meu irmão, o compadito e o Macir, meu irmão. Daí ia em três irmãos e o meu pai. Que lá só vendia um quilo de cada pessoa também. Podia levar um quilo só. É. Então aí quatro para comprar um quilo de cada um. Daí ia lá em Campo Largo para comprar. Feijão era a mesma coisa. Só que não era feijão, era aquele feijão piquitico japonês. Ah, é? Aquele meio roxinho, é. Meio vermelho, né? É, não tinha mesmo, era uma pura danada. E o pai, para não deixar nós ficar sem comer, ele aí se virava ali, ia lá para esse campo lá, longe, lá para comprar feijão. Aí pegava o trem e ia embora. O senhor lembra o que, que vocês comiam de café da manhã? Nesse nada. Tempo? A farinha. Quando estava com fome, comia café com farinha. Café com farinha. E açúcar? Açúcar, açúcar mascavo. Era aquele escuro, né? É. Uhum. Era o mais barato que tinha. Era mais barato antigamente? Mais barato. Hoje ele é mais caro. Hoje é mais caro. Hoje é mais caro que a turma faz muito quebra-queixo, que lá faz os negócios lá, aquela geleia escura lá, tudo é açúcar escuro. Açúcar escuro, né? E carne vocês comiam sempre, não? Como que era? A carne nós comia sempre porque o pai criava, né? Criava? O pai criava, o pai nunca deixava sempre, né? Tinha três, quatro porcos, duas porcas. E sempre nem tinha. Quando o pai matava, então ele tinha três latas de 20 litros, ele cozinhava tudo, ele separava a carne numa lata, a carne com osso da outra, carne com couro. Gordura na outra lata, então era tudo separado. Uh-huh. Então quando ele queria comer, era só esquentar. Só esquentar. Quando estava acabando, ele pegava e matava o outro leitão. Aí a carne não comia. Não faltava. É, comia frango também, comia o dia que queria. Que tinha, né, para comer. Uh-huh. Verdura vocês comiam ou não? A verdura também a mãe plantava, né? E qual que era a verdura que ela plantava, você lembra? Ah, ela plantava, gostava muito de couve, chicória e alface. Alface? É. E aquelas plantas, taioba, serraia, caruru, vocês comiam também, não? Comia também, essa mãe catava muito. A mãe gostava de fazer muito serraia com feijão. Serraia e feijão. É. A mãe comia, fazia duas vezes, eu digo, ela fazia serraia com feijão, eu olhava bem e falei, meu Deus do céu. Eu não gostava. Ah, era amargo? Você não gostava? Eu não gostava, fazia o quê? Você não podia falar nada. Se olhava, não gostava e podia. Tinha que ficar quieto, não falar nada. Porque se falasse alguma coisa. O rei descia. Ficava bravo. Ah, ficava bravo. Ela falava: se quer comer, come. Se não quer comer, fica sem comer. E tudo que ela fazia tinha que comer. E assim teve até hoje. Seu Daí, escola? O senhor foi na escola? A escola, se tu falei a verdade, você foi um burro danado. Estudei 2 anos, sabe? 2 anos que não tinha como estudar. O pai não parava quase em lugar nenhum. Ela mudava no lugar, mudava no outro. Você ficava 3 meses, 2 meses do lugar, o pai já mudava. Era difícil. Aí comecei a trabalhar também no Lambico de Antarcante, ali no bairro da Ponte. Aí ele danou tudo, porque tinha que trabalhar para ajudar o pai, né? Porque só o dinheiro do pai não dava para a tropa passava fome. Então eu, o meu irmão, o compadito, o comadurdo, que né, era o mais velho, tudo nós trabalhávamos para ajudar o pai. Mas foi o senhor que quis estudar ou foi o pai que... Não tinha como estudar mesmo, porque ele tinha que trabalhar. E okay. Que não tinha jeito. Se você fosse na escola, você passava fome. Porque o dinheiro do pai não dava para apoiar o mantimento em casa. Então não tinha, né? Não tinha jeito de estudar. É, se você estudasse, passava fome. E se você trabalhasse, não tinha estudo. É, coisa era difícil. Bom, só daí, você está me falando disso aí, eu estou lembrando. Como é que fazia quando ficava doente, quando o senhor era criança? Ah, era tudo remédio caseiro.
Era difícil se eu tomar remédio de farmácia. E não tinha farmácia também, né? Era difícil farmácia. Agora tem mais farmácia que casa. Agora tem mais farmácia. Primeiro era só remédio caseiro. A pessoa ficava com lombriga e ia da casa da. Porque a minha mãe também não era benzedeira, não era nada. Mas quando a criança era pequena, então eu pedia ia na casa da minha mãe e pedia para minha mãe, que era fogão a lenha. Então a minha mãe fazia sapatilha, que era cruzar com a colher, o copo, com água. Então você pegava três carvãozinhos bem acesos e fazia a cruz em cima do copo da água assim e ponhava. Três carvão. Depois dava para a criança beber, que aquilo lá cortava a lombriga que a criança tinha. Tinha que falar alguma coisa ou Não não? falava Não nada. falava nada. Não falava nada. Era só a sapatia, pegava os três carvão bem aceso, cruzava assim a Santa Cruz no, em cima do copo e ponhava. A minha mãe sempre falava, ela, quando ela falava, chegava a pessoa, que ela chegava e pronto, falava para o pessoal, eu vou fazer uma coisa. Eu vou cruzar e vou perguntar para você, se você quer que cure, você só responde, quero. Então a minha mãe cruzava, aquele brasa bem acesa, e perguntava para a mãe da criança, quer que eu cure? A mãe da criança perguntava, quero. E pegava outro carvão e fazia a mesma coisa. Quer Três que eu vezes. cure? Quero. E cruzava de novo. Aí pegava o terceiro, fazia três vezes, com três, duas vezes que a mãe fazia, a lombriga da criança sumia tudo. Agora tem remédio de lombriga, mas está de curar, mata, que era bem mais gostoso, agora é tudo mais difícil. O senhor lembra de algum outro remédio? Porque tinha algumas coisas, por exemplo, a erva de Santa Maria era boa para lombriga também, não era? É, Hortelã. tinha remédio. Eu digo remédio caseiro, assim, eu não lembro muito bem não, que quando a mãe fazia para nós, ela nem não Não. fazia que remédio que era, só fazia para nós tomar só. Mas nós não sabíamos nem o que era. Às vezes nós podia tomar até veneno, que não sabia. Não E sabia o só que que era. era bom o remédio. E hoje, o senhor tem algum chazinho aqui na sua casa, alguma coisa ou não? Tem nada, nada. Nada? Nem um pezinho de erva cidreira, de hortelã, nada? Ah, tem nada aqui, não tem nem jeito para dar nada também. As casas hoje em dia, de primeiro nós mudava no lugar, plantava couve, plantava o que queria, agora é difícil. O senhor assiste televisão ou não? Assiste. O que, que o senhor assiste na televisão? Ah, eu assisti muito a briga da mulherada no 4 de tarde. Como é que é isso? Eu não conheço esse programa, não. Como que Ah, é. Como é que é o nome do programa? é? Casa de Que canal Família. que é? Casa de Família. É a Casa de Família. Casa e Família. É o canal 4. Começa às 4h15, começa às 4 horas. É a briga de família, né? Um bate no outro, ou a mãe xinga a filha xinga a Mas é mãe. de verdade? É? É? Os filhos não respeitam nem as mães, nem os pais, mas na televisão xinga todo mundo. Xinga a mãe, fala que a mãe é caduca, a mãe é isso, a mãe é aquilo. De primeiro, se você. Quando chegava uma pessoa em casa, quando o pai só olhava para nós sair da sala. O pai daí não falava nada, ele só corria os olhos para nós, assim, nós sabíamos que era para nós sair dali. Aí nós saía e deixava só ele conversando. Agora não, agora só se olhar o pai do filho mostrar a língua, você. Agora é difícil a coisa. Ah, isso daí. E vai que mais o senhor assiste na televisão? Não é só isso, né? Ah, eu gosto de assistir jogo também, né? Futebol. Ah, sou palmeirense, só quando tem jogo de Palmeiras, assisto jogo de O Palmeiras. senhor assiste? E gosto de assistir o Ratinho de noite. Tá aí, novela, não tem novela que presta, né? Não, né? Novela, tudo porcaria. Seu Daí, o senhor pediu pro senhor tocar um pedacinho de alguma coisa da Congada? Ou do São Gonçalo, tanto faz. Sim, minha viola tá tudo desafinada. Mas então o senhor podia cantar com o Vitor, né? Um pedacinho. Você podia cantar com o Vitor? Um pedaço? De uma coisa da Congada?
Pode ser? Acordado é muito, canta aí, Vitor. Não, mas senta lá junto com ele. Ô galo do seu canto, vamos canto nós. Muito inteiro, vai chegar esta corada nos pés de Santo Cruzeiro. O galo do seu canto, vamos no mundo inteiro, para nós chegar cantada nos pés de Santo Cruzeiro. Que é que esse é um de um terno, sou de outro, né? Então alguma moda a gente sabe, sim. Ah. Mas alguma moda é diferente. É, mas essa aí é igual. Não, também, é que nós não cantamos essa aí. Ah, você que sabe a dele. É, esse é só dias, essa aí. É outra. Acordar, meu povo, é de madrugada. Venha ver os congos fazendo arvorada. Acordar, meu povo, é de madrugada. Venha ver os congos fazendo arvorada. Essa aí é do terno verde também. Mas então o senhor participava do verde. E o seu era cor-de-rosa. Cor-de-rosa, eu. Cor-de-rosa. Cantar um verde do São Gonçalo pra ele agora. Aquilo, eu já cantei o segundo verso, agora eu vou cantar o terceiro. É o mais fácil. É? Pelo sinal da Santa Cruz, lembrai-nos de nosso Senhor, ai que desceu do céu a terra, oi para salvar os pecadores. Meu São Gonçalo é de Deus. Esse é uma de uma volta. E tem mais versos. Tem. Quando de certa cheguei, meu coração se alegrou. Encontrei aí com meu mestre no meio de tanta flor. Meu Senhor, meu São Gonçalo, junto com São Benedito, recebi esta promessa que hoje vemos pagar. Essa, cada bordo tem uma toada, né? Depois atrás. Seis bordos. Depois atrás vem o tipir, né? Daí, né, canta para o primeiro o violino, depois vem o tipe, depois puxa a parma, né? Então, na boca. Não, não saiu o pito. E a catira, o seu Dair? Tinha catira aqui também, não? A catira não é como para fazer prender dessa catira ali perto do mercadão. Ali, como as três veio com meu cunhado lá, para né, pegar a parte do catira fazer, mas era muito complicado. Né? Já tem muita coisa para fazer. Porque de primeiro daí, o meu cunhado ia dançar, tem a congada para dançar, tem São Gonçalo para dançar também, depois tem a catira também, então ficava muita coisa. Uhum. E daí era capelão de defunto daí. Como que é isso, capelão de defunto? Capelão de defunto, quando a pessoa morria, ia na casa da pessoa rezar para a pessoa. Uhum. Daí fazia três dias de novena. E fazia o sétimo dia. Quando fazia sete dias que a pessoa tinha morrido, fazia o sétimo dia. E nós fazia três dias, três noites de novena. E quando a pessoa morria, ela ia na casa da pessoa. Às vezes aí tinha semana que nós rezava a noite, semana inteira para o defunto. Mas era reza rezada ou era cantada? Era cantada. Cantada? É, só que era muito pesada a reza. A reza de defunto, você não pode nem lembrar, né? Nem lembrar. É. Tinha uma reza muito pesada. Eu nem aprendi a rezar. Não aprendeu? Eu era ajudante do meu cunhado. O meu cunhado só fazia. Você fazia a segunda voz, é isso? Eu fazia a segunda voz. E de primeiro eu só ajudava. Mas era triste. É. Às vezes eu tava deitado na cama, era 10 horas, 10 e pouco da noite. E a pessoa lá pedir para mim e meu cunhado fazer reza lá que a pessoa tinha falecido.
Até daí ia lá fazer a reza, depois daí ia para casa dormir. Depois quando eu ia sair o caixão, porque no primeiro caixão saía todas as casas, né? Agora não, agora tem velório, tem isso aqui, no primeiro era todas as casas. Então quando a pessoa ia sair o caixão da casa, daí ia lá para fazer a reza, para sair o caixão também. Era como porque era tudo diferente, agora não, agora tem velório, a turma conta piada no velório, conta mentira, um briga, outro vai bêbado. Agora modificou tudo. Primeiro era tudo respeitado, né? O pai da avó meu, quando... A avó conta, né? Que ela fazia uma... Cantava um verso. A avó conta. Que cantava: seu sacrário está aberto, Jesus está fora. Quando ia sair, né? Esperando essa arma que já vai embora. Essa aí minha avó que conta. Que o pai dela fazia. Isso aí cantava, isso aqui tá aqui pra cá, mãe. E a conta. Isso aí faz, quando ia sair na arma, assim, pra ir embora, assim, aí falava: sacrário está aberto, Jesus está fora. Esperando essa arma que já vai embora. Ô, sou daí. Perguntar uma coisa pro senhor. Quando fazia essa reza, que era em roda do caixão defunto, não tinha uma coisa que a pessoa tinha que tirar toda o revólver, faca que tinha? Não, tinha nada. Não rezava ajoelhado? A turma nem não usava isso mesmo, né? A turma de primeira só tinha o cachimbão no bolso, um pedaço de fumo, canivete. Não sabe? Usava arma? Não. Não, aqui nessa, o senhor conheceu, não? Nada, nada. É, nem as polícias que eu lembro, né? Foi dançar uma vez de Munhoz, sabe? Eu cheguei lá, chegamos lá, porque fomos para pousar lá. Aí chegamos lá, velho. Olhei que era um monte de polícia lá, tudo com facão na cinta. Falei: nossa, o cara, a polícia daqui, você usa facão, não tem cacetete, não tem revólver, não tem nada. Aí eu conversei com o cara lá, falei: ah, tem algum aí, né? Usa facão só por boniteza, mas tem algum, nem facão não usa. É. Agora tem que andar, se andando armado mesmo, de arriscado morrer. É. Agora complicou tudo. De primeiro não tinha mesmo. E até reza de defunto sempre, quando eu vou dançar para São Gonçalo, que é a reza de arma. Uhum. Então eu tenho essa reza aqui. Jesus Cristo, vem de logo, e não tardai, toma conta desta arma, desapartar. Acabou? Bem na hora da palma? Não tem ninguém? Não, mas acho que foi no vizinho que tocou. Parece que é no vizinho. Aí, espero que seja. Essa era só três palavras. Ele ficou com medo agora. Essa reza depois ficou com medo. Aí bateu a barba. E vai ficar famoso, vai aparecer na internet, ficar bonitão desse jeito. Nós dois. Agora faltou nós dois pitar no pito, põe um pito do lado, um pito do outro. Quer dar uma pitada aí, não? Ele quer ver, né? O meu pitinho tá muito feio, velho. Ah, tá nada. Ai. Olha o meu. Aí então, ficou igual o meu. E tu queimado? Mas tem história, né? Deixa eu ver. Esse pito aqui tem história, meu filho. Que dei? É? Foi ou não foi? Deu pra ele. Eu tenho outro que eu vou em festa com ele ali. Mas não gosto do outro. Esse aqui eu fico mais forte. Esse aí fui eu que dei. Até o cabo eu arrumei pra ele pitar. Esse aqui foi ele que deu. Faz tempo já. Mas o senhor pitava já antes? E quantos anos faz que o senhor pita, teu? Quantos anos faz que o senhor pita? Ah, faz uns 25, 28 anos. Ele, pita, a irmã dele pitava também, a Valur pitava no pito. Mas pitava no pito. No pito não, era no, não era no cigarro, não, é, pai. Pitinho de barro, né? De barro. É. Bom, já fumaça também, ver que é naivina aqui. Agora tem tudo pitão, você compra... Eu tenho um pitinho de barro, você foi você que deu banho. Foi eu? Tá aí. Mas o senhor não usa de barro? Eu não uso, porque aquele lá é quebra toda, né? Relíquia, né? Então você deixa guardado. Guardado. Aquele lá precisa pintar só de ficar na casa. E eu parei de dançar com um gato, mais amizade com isso. Eu tenho. Esse quer um bem, esse homem aqui. Eu quero muito bem, de vez em quando eu passo aqui, né? Vai pescar. Vocês vão pescar? Ah, vai um pouco, né? Mas vai pescar de dia, de noite? De dia. De dia. De dia, né? Vai pescar um pouco. Pra passar tempo, passar hora. Eu quero bem, ia. É, ele morava na cidade, da minha pai. Eu levo, quando eu vou em festa, eu levo o cachimbo na festa. Uhum. Mas eu não pito no meio da turma. É, porque tem gente que incomoda, né? Aí quando dá vontade de pitar, eu pego e saio lá longe lá.
Aqui em casa mesmo, dentro de casa, eu pinto aqui, ó. Mas lá pro lado do quarto eu não vou. Aqui então eu pinto durante que quando tá chovendo com a porta aberta ainda. Porque deixa, todo mundo gosta do cheiro, né? E gostou pitar quando tem mais um pitando, sabia? É. É mais gostoso para soltar fumaça, mas é mais bom, é verdade. Eita. É. Hoje você vê. Eu aprendi a pitar com meu pai. Meu pai, quando vai carpir café, então o pai tinha o cachimbão dele na boca, ele tocava o cachimbão na boca, acendia e ia carpir o café. E eu pegava então aqueles pauzinhos da árvore de café, colocava na boca assim, para fazer a imitação do pai, né? Aí foi indo até que comecei a fumar cigarro de papel, de pai de meio. Aí depois falei, vou virar um cachimbo, pai de mim, dá muito difícil para enrolar o cachimbo, né? Só pegar o fumo, colocar direito e acender, sabe? Aí passei do cachimbo. Mas vocês plantavam fumo ou comprava? O pai fazia, né? Ele tinha aqueles pés de fumo, então o pai fazia no bambu, né? E tinha uns pezinhos, enrolava no bambu? É, não, enrolava no bambu, tinha vez que ele pegava aquele bambu grossão, assim, que bambu, como é que chama aquele bambu grosso, hein? Brasil? É o bambuzão da grossa. Bambuçu, né? Bambuçu? Ele tocava aquela folha de fumo assim e apoiava um pouquinho de açúcar, pra aquela açúcar bem doce assim que ia socando. Mas não fica bom, né? Eu fiz, mas o que eu faço, o que eu fiz não ficou bom. Mas era com folha já curtida, seca? Não, você tem que esperar secar. Ah, tem que esperar secar, né? O pai pendurava assim, no arame assim, quando ele estava seco ele pegava. Enrolava? Apoiava, começava a esfarelar assim, dentro assim. E às vezes ele pegava e enrolava. Não. Seu Daí, e assombração? O senhor já viu assombração? Assombração de primeiro dia à noite. Agora não tem mais, tem televisão da sem cabeça. Tia. E lá morava na frente de Bragança um pouquinho. Ali tinha lobisomem ali. A lobisomem era a mesma pessoa da casa. Aí tinha um dia estava eu, meu irmão, almoçando, meu irmão mais velho, gostava de andar com a camisa para de fora da casa, assim. Então ele sentou na porta, assim, encostado na porta, e eu sentei para lá. Porque nós comíamos dois irmãos cada prato. Eu comia com meu irmão mais velho, a comadura comia com o Moacir. Então a mãe fazia o prato para dois irmãos comer. Comia com a mão ou com o talher? Tinha a colher, né? Tinha a colher. Aí meu irmão estava assim, com medo, ele viu que estava arrastando a camisa dele por baixo da porta. Aí ele falou pro pai, pai, tem um negócio arrastando minha camisa fora aqui. O pai falou, o que será que é? Gato, mas não tem. Aqui não tinha gato. E a casa por perto que tem gato, que não tem, porque nós morávamos em cima do morro, assim, numa casa sozinha que tinha lá, porque tinha a plantação de milho que nós fazia. Aí o pai saiu, deixa eu ver quem é. O pai catou o tesourão de fogo assim, e saiu. Aí quando ele abriu a janela do quarto, assim, que ele olhou, estava o lobisomão lá puxando a camisa do meu irmão. Né? Aí o pai gritou lá, vai fogo. E maiou aquela tição, assim, o lobisomão saiu correndo. Olha esse lobisomão. Eu demorei a orga. O pai dela era o lobisomão. Ela falava para mim, vou contar uma coisa para o seu, meu pai é lobisomão. Falar, deixa ele. Falar, só que ele, quinta-feira, sexta-feira, ele chega, ele sai, chega da madrugada com puto fedor de bosta de galinha na boca. Ah, é? Aí eu falei, vai, eu não fico aqui também à noite. Quando era 9h30, 10h, eu ia embora. Ela falava, sempre ele chega meia-noite e meia, uma hora ele chega. Aí ela já sabia que o pai dela era do bisome. De primeiro tinha mesmo, porque agora não tem mais, agora de primeiro sumiu tudo de lobisomem. Agora de primeiro é lobisomem, mula sem cabeça. Mula sem cabeça nunca cheguei a ver. Só sim. Mas lobisomem eu cheguei a ver. Esse do seu irmão, que puxou a camisa do seu irmão?
Isso aí era um parente lá, uma pessoa lá, isso aqui. O pai falou, deixa o dia que ele foi em casa, eu curo ele. Aí um dia ele foi postar sauda desse colega do meu pai. E meu pai falou pra ele assim, nem tem meio dúvida, mas mesmo assim ele falou, não, eu vou pegar ele. Aí o cara foi lá e postar sauda dele. E não pode, né? O sofrimento foi na casa da pessoa. Emprestou sal da pessoa. A pessoa deu sal. E pegou o sal, fez a cruz com o sal, assim, né? Atrás da porta, assim. Tira o encanto da pessoa. Depois a pessoa foi agradecer por ela. Falou, não sei como você sabia que eu era lobisomem. Eu falei, eu sei porque aqui só tem três casas. O Bastião Piro não é. Eu não sou. Só tem que ser você mesmo. Aí ele tirou o encanto do homem com a cruz de sal que ele fez atrás da porta. Ele pôs todo sal pro homem, pro colega dele. Só que ele já estava sabendo, né, que o colega dele era lobisomem. Então o colega dele saiu, ele puxou a porta e fez a cruz de sal atrás da porta. Tirou o encanto do homem. Nunca mais virou lobisomem. Aquela vez que o Saci tá com o pé, sendo beira d'água também, né? É, de perverter. Aqui da ponta, aqui da onde era a igreja de São Benedito, lá ainda ia rezar, eu, a minha irmã e meu irmão. Me ia ajudar o Chico Carvalho a fazer o rezão do São João das Pitas. E daí quando eu vim de lá, 9h30, 10h da noite. E quando nós chegávamos no começo da ponta, parecia um cachorrinho branco assim, da ponta. Aí já dava um arrepio da minha irmã, de mim, do meu irmão. Mas se mesmo o cachorrinho ia na frente, assim, ainda ia atrás. Mas aí tudo esquisito, já estava com o corpo tudo esquisito. Aí quando eu ia terminando a ponta, que faltava uns 2 metros, assim, o cachorrinho sumia por lá de cima da ponta, assim, que puta barulhão na água. Parecia que tinha caído um caminhão na água. E sempre fazia, nós até era acostumado com aquilo lá. Aí o pai falou que ela é. Porque lá morria muita gente na ponte. O pai falou, assim, alguma arma penada que está aí, porque morre muita gente aí, afogada, algum se pinchava lá de cima da ponte, lá, só para morrer mesmo. E era muito, muito assombrada a ponte lá. Mas já, nós já éramos acostumados. Por que o senhor acha que não tem mais assombração hoje? Ah, a coisa modificou tudo, né? Todo mundo não acredita mais nada. Nem Deus não está acreditando mais. Hoje em dia, de primeiro só tinha a religião católica, só agora tem religião de tudo, como tem tipo de religião, que você nem sabe quem que está falando a verdade, né? Porque eu não sei por que muda de religião. Porque Deus é um só. Tanto faz de católico, de crente, de pentecostes, de ateu. O meu sogro mesmo era ateu. Era. Não acreditava em nada. Nem Deus ele não acreditava. Mas só que ele não falava mais. Falava, se vocês querem seguir, fazer o que vocês querem fazer, vocês façam. Se é gosto de vocês, mas eu não acredito em nada. Ele não ia em nada. E morreu com 93 anos. Ateu. Não acreditava em nada mesmo. Mas só que ele não falava. Eu ia em festa, aí dessa congada, eu ia em reza, ele nunca abriu a boca para falar para mim. Falar, você é tonto, você vai fazer isso e aquilo. Ele nunca falou nada para mim. Sabe? É gosto, cada um tem um gosto, né? Mas aí eu sou católico. Aí chegou uma pessoa e falou para mim, falou, vamos na igreja de crente lá. Falei, vamos, o que que tem? Porque Deus é um só. Tanto faz de católico, de crente, tudo é um só. O que modifica as pessoas crentes não crêem na Senhora, não crêem em São Benedito, não crêem em imagens, né? Agora, o que modifica é só isso. Mas isso é a mesma coisa dele aí. Se eu tenho um retrato dele e eu não gosto do retrato dele, eu jogo fora. Vai jogar um retrato meu fora, eu sou bonito. Aí, assim, a turma é crente. Tem o retrato de São Benedito, na Senhora Aparecida, joga fora. O que é isso? Então, só porque
Eu não quero a imagem de São Benedito, de São Gonçalo, Nossa Senhora, eu vou pegar ali a imagem que eu for. É a mesma coisa, a pessoa não gosta do outro, consome aquela pessoa. Você não gosta de uma pessoa, você rasga, você, né? Você modifica. A única coisa que modifica é isso daí, que ele não gosta de imagem. Deus é um só. Tanto faz para qualquer tipo de religião. Pastor Dair, eu vi que o senhor tem ali São Gonçalo, né? São Benedito. Os dois protetores meus, de São Gonçalo. E Nossa Senhora Aparecida. São Gonçalo, de São Gonçalo e São Benedito da Congada. E o senhor tem uma xicrinha de café ali, não tem? Na frente. Tem, que ali é o primeiro. São Benedito. Ali, todo dia, o primeiro café que eu faço de manhã cedo, eu põe café para ele. E o senhor tira esse aí e joga fora? Eu tiro esse aí e joga fora. Pode jogar eu qualquer... Lava a xícara e coloco xícara. Outro café novo. Novinho. Todo dia. Que o primeiro que eu faço, já, antes de eu apanhar no bule, eu pego já no canecão mesmo e apoio um pouquinho na xícara dele, levo para ele, aí depois eu coloco no bule, daí que eu vou tomar café. Mas eu nunca tomo café na frente dele, sempre levo para ele primeiro. Primeiro é ele? É primeiro é ele que toma. Daí eu nunca tomo primeiro. E de toda a vida, eu sempre faço assim, a minha irmã, quase todo mundo pai. Faz. Eu, a minha irmã, eu não esqueço dele, agora os outros nem sei, os outros nem café para São Benedito não dá. Porque São Benedito foi cozinheiro, né? A gente tem que ter muito, alguma coisa que está fazendo, precisando de dano. Mas para mim, graças a Deus, café e açúcar nunca chegou a faltar, nunca. Porque sempre tem a proteção dele, que ele sempre me ajuda. Sempre quando a mulher outro dia chegou com um pacote de pó de café para mim. Falei, um pacote de pó de café aí para você. Aí eu pego, agradeço, né? E pego. Às vezes tem outra pessoa, vem e traz um quilo, dois quilos de açúcar para mim. Mas por quê? Porque cada vez que eu faço café, eu lembro dele primeiro, porque ele me ajuda a deixar de não fartar, porque café é uma coisa. Se eu ficar sem tomar café o dia inteiro, dá dor de cabeça. Ela tem que tomar café pelo menos duas vezes no dia. Não muito, porque o médico improbiu também, né? Mas pelo menos tem que moer a boca. Em Biracai tem uma congada branca também, lá que eu dancei nela. Tem a branca, a cor de rosa. Então, mas aqui não, ia ser de Piracaia mesmo. É. Eles estavam muito fraquinhos, daí vieram pedir pra me ajudar eles, em Piracaia. E eu dancei acho que uns dois anos naquela congadinha de Piracaia, né? E eles cantavam modo diferente. Aqui, quando eles estavam chegando pra cantar, eles cantavam assim, né? O povo perguntar o congado de onde é. Nós semos de Canedo, batalhão do Bastião Gabier. E tinha um que era engraçado, que até ele da risada, dançava e cantava assim, né? Eu adoro Jesus Cristo, cai sereno, cai. Ele é verdadeiro pai, cai sereno, cai. Marinheiro quando dança, cai sereno, cai. É bonito por demais, oi cai, sereno, cai. Esse aí não dançava lá. Esse aí fazia desse jeito, agora não sei se vocês estão dançando. Mas dancei um tempo lá, de um velhão bigodudo, dançava só uma massagem na Luísa. E ele pegava um bigode, torce o bigode assim, dançava com a viola, e saia quebrando assim, era até engraçado, era bonito, sabe? E ele dançava meio balançando assim, sabe? E agora nem sei se estão dançando ainda, mas ele cantava essas modas. Lá eu dancei uns dois anos para ajudar eles, que estavam muito fracos. Desde era pedido dançando capitão, né? Dancei uns dois anos com a congadinha. E tinha uma congada verde também lá, né? Era o caiapó, a branca e a verde, né? A congada verde parou. Né? Agora a verde parou, ficou essa branquinha lá. Eu fiz bem feito o meu serviço. Entreguei tudo certinho e eu não, ninguém deve se queixar de mim. Então, o povo só não respeitava, porque agora é um, sabe o que é o problema? Um manda, outro manda da desavença. Sim. O verde não. Mas se você fosse mais velho, será que você não impunha respeito? Não é, porque não é que não impunha respeito, o povo não respeita mesmo. É, né, tio? Hoje em dia tá muito bagunçado, porque lugar que canta dois galo, galinha não põe pinto. Escutou isso, tá? Uma coisa, que a gente faz hoje e a gente tem que fazer bem certinho a coisa é a dança de São Gonçalo. São Gonçalo tem que ser. A dança de São Gonçalo é complicada. Mas e eu, meu cunhado, que somos mestres, né, toma conta da turma aí, mas principalmente tem que respeitar o festeiro, tem que respeitar todo mundo.
São Gonçalo é milagroso, mas é sentido. Se você faz uma coisinha errada, a promessa não fica culpa. Aí você tem que gastar tudo de novo, fazer de novo. Porque se a promessa, por exemplo, é de arma, aquela arma volta a pedir para o filho, para a filha, para a mulher, que morreu, fala, faz de novo a festa que não ficou culpa a minha promessa. Nós dançamos aqui na casa do Chiquinho, aqui no lixão aqui, com o pai dele falecido. Aí o pai dele devia a promessa para o São Gonçalo e pediu para nós dançar lá. Até de noite a festa na casa dele. Aí depois conversamos com meu cunhado, pegamos fome. Aí daí dançamos a noite inteira lá. Daí ele foi e perguntou para mim, eu perguntei para ele, você comprou alguma coisa para dar para a turma de noite aí? Falei, eu comprei 2 litros de conhaque. Eu falei para ele, deixa o 2 litros de conhaque durante aí. E a hora que a turma querer, você dá só uma dose mesmo, cada um. Não põe meio copo, não, põe, só dá um golinho já. Aí ele chegou, os caras lá de lá, começou a pedir muito da hora com ele, ele me zerou o conhaque para turma. Aí nós dançamos, terminamos a festa dele lá, fomos embora para casa, e passou as 2 semanas. Aí, o meu cunhado morava até lá perto da delegacia lá embaixo. Aí eu estava lá um domingo, fui almoçar na casa do meu cunhado, aí ele chegou lá. Falei, puta vida, depois vou ter que gastar dinheiro tudo de novo. Aí eu apontei, mas o que foi, Chiquinho? É, minha promessa não ficou com culpa. A promessa do meu pai não ficou com culpa. Aí eu falei para ele, falei, mas por que eu fiquei com culpa? Aí fizemos tudo direitinho lá. Aí eu falei, não, a culpa não é de vocês, não. A culpa é eu, meu mesmo, porque eu lembro que você falou que era para me dar um golinho de conhaque, cada um com a turma. E tinha gente que ia lá, eu miserável, não dava. Eu falei, então é culpado de você mesmo. Falei, ah, vou ter que gastar dinheiro para fazer tudo de novo. E gastou dinheiro, fez de novo outra festa. E nós fomos dançar de novo. Até eu falei para ele, falei, agora você vai fazer, marca para sábado e dia. Assim, sábado e dia você não precisa comprar nada. A turma, se quiser vir bêbado na festa, que é bêbado lá no bar, lá venha bêbado já. Para ficar mais barato. Fica mais barato. É. Será que São Gonçalo não ia achar ruim, não? Aí nós fizemos, sabe, porque de noite sempre nós pedíamos para o festeiro lá. Né? Comprar 2 litros de conhaque para a turma. Porque a turma, principalmente, que grita tipe, gosta de tomar. Gosta de limpar a garganta, né? Limpar. Agora, tem algum que toma só para esquentar o corpo mesmo aí. Quem desce, quem gritava tipe, gostava de tomar. E ele pegou, foi sábado, ele ficou com a promessa dele. Só daí? É, mas, no tempo aquele que morreu lá, irmão do Cabral lá, o Cabrazão. Cabrazinho? Aquele que tinha a perna quebrada. Cabrazinho, né? Cabral, até o chamado. Então, mas tinha um Cabral. Daí fomos dançar 3 vezes lá no tanque, lá que ele foi dançar, porque ele tinha turma de São Gonçalo também. Né? E aí fomos 3 vezes dançar lá no tanque lá, que era uma festa que ele já tinha dançado. Aí o festeiro foi, né? Conversou comigo, com meu cunhado, se dava para nós ir lá dançar lá, que a festa que ele fez não ficou cumpro. O Cabraco foi dançar. Aí peguei, falei, vamos, né? Aí foi 3 festas que daí fomos lá. E por quê? Ele ia dançar para São Gonçalo, ele dançava, sabe, fica o mestre que está dançando para São Gonçalo, ele tem que olhar no horta. Uhum. Não ficar olhando para a mulher do lado, ficar dando risada para a mulher, fazendo coisa, mostrando que é bonito, né? Você tem que fazer a volta de São Gonçalo ali, com o pensamento nele, com o pensamento no horta. Você não pode ficar dançando, olhando para a mulher dando risada, que não vai adiantar nada, não vai ficar com a festa. Então, eu com meu cunhado, foi 36 anos que nós desce para São Gonçalo, nunca nós repetimos de lugar. Sempre, toda festa que nós vai, nós, graças a Deus, a promessa nossa fica a culpa. Porque nós faz aquilo, nós faz com respeito, porque nós sabemos que São Gonçalo é sentido. Então, nós já fomos. Fomos
Aí Nazaré, fomos pra frente, Nazaré, lá dançar no, no, numa festa que o Cidinho dançou lá, não ficou cumpre também. Aí o festeiro foi pedir pra nós, se dava pra nós dançar lá. Fomos de novo. Então eu falei pro meu cunhado, falei, nós tampa o buraco da turma agora. A turma vai dançar, fica foi escuro, com mulher lá, coisa, promessa não fica cumpre. Coitado, o festeiro tem que gastar dinheiro duas vezes. Aí vocês vão tapar buraco. Aí, agora apareceu, tá ali o Cidinho ainda tá dançando. O Cidinho, essa Gonçalo até, seu pai promessa de vivo também, mas se ele for dançar em promessa de arma, a festa dele não fica como, porque um que ele já não faz completo, tá dando São Gonçalo é 6 horas. Ele, seu pai, 3, 4. É 6? Sei, eu tenho visto só de 3. É 6. É 6. Pra cá é 6? O certo é 6, né? Depende da promessa que o festeiro fez, né? É. Então, esse dia ele faz, toda festa que ele faz é 3 voltas, 4 voltas. Uhum. Então, se a raio de arma, não. Quando é a promessa de vivo, você pode fazer 3 voltas, 4 voltas, que é a promessa de vivo. Agora, quando é de arma, você tem que fazer as 6 voltas. O certo de arma é 6 voltas e 6 ladainhas. Cada volta tem uma ladainha. Diferente da outra. É diferente da outra, porque a outra não tem. Se dança a volta, não tem ladainha nenhuma. Agora, de arma não. De arma, você faz uma volta, tem que ter ladainha. Faz essa outra volta, tem que ter ladainha. Então é mais complicado. A última volta, 6 voltas. A 5 voltas não. Agora, de arma é bicho feio. A última volta é mais complicada, né? A última volta é o cajuru, né? É. E a sexta volta é mais demorada, daí faz trançadinho. É. Essa é mais demorada. É, a volta do cajuru sempre demora uma hora e pouco. E as outras? As outras 40 minutos, 35. 40 minutos. Pode fazer mais. Porque a volta do cajuru tem as partes certas que você tem que fazer, né? E entre uma volta e outra, para quanto tempo? Né? Ah, quando atrasa, porque eu com meu cunhado, quando é o altar nosso, nós chega na festa mais tarde, que nós começa é 9 horas, 9:30. Agora não, você vai dançar lá com a turma de Piracai, de Nazaré lá, você vai começar 11 horas, meio-dia a festa. Aí uma volta atrás do outro, não dá tempo nem de você cachimbar um pouco. É muito repetido, eu com meu cunhado não, daí cheguei lá, né, foi a reza, daí foi uma volta, a turma toma café, um fuma cigarro, outro pita um pouco, depois né, vai lá, faz outra volta. É tudo sossegado, é tudo com tempo. Uhum. Agora não. E eu quando ia em São Gonçalo dançava 6 voltas. Seis. Nunca falhei nenhuma. Tudo São Gonçalo dançava 6 voltas. Nunca fiquei de varda nenhuma. Pelo menos 6 voltas eu dançava, se eu tava ali, eu tava pra dançar. Se eu ia, 6 voltas eu dançava. Algum não aguento, porque já tá de idade, mas ia 6 voltas eu dançava. Puxava a arma, ajudava de algum jeito, mas sempre 6 voltas. É complicado. São Gonçalo, você vai pra dançar pro São Gonçalo, então você faz a coisa direitinho. Se você é mestre, ou contra mestre não, mas se você é o mestre de São Gonçalo, então você tem que saber respeitar ele, porque ele é... Ele é sentido. É muito milagroso, mas é sentido. Qualquer coisinha errada que ele vê na festa dele, a promessa dele não fica com. Legal. Mas a minha sobrinha aí estava falando. Faz 2 anos que está encaiado o negócio com a dentadurinha dela aí. Ela pediu para São Gonçalo, né, para resolver logo o problema dela, que saindo o dinheiro dela, que ela vai fazer a promessa, vai cumprir a promessa de São Gonçalo. Até a semana passada eu tinha conversando com ela sobre isso. Aí eu falava, ah, avô, meu dinheiro não sai logo, tá tudo enrolado, tá, eu quero terminar a minha casa, fazer a minha festinha para São Gonçalo. Falei, ah, nada, você vai falar coisa, você vai fazer um altar para São Gonçalo, né? Então, faz um pedido para São Benedito e faz um altar para São Gonçalo e faz um altar para São Benedito também. Põe isso na sua cabeça e quando sair o seu dinheiro, você faça assim. Você faz um altar para São Gonçalo e um altar para São Benedito.
Ela falou, tá bom, vó, eu vou fazer então, um altar para o São Gonçalo e outro para o São Benedito. Que saiu o meu dinheiro, vou marcar o dia da festa. Aí passou 2 dias, ela veio aqui e falou, vô do céu, vô. Falei, o que foi? A advogada ligou para mim, vô. Falou que o juiz já assinou o papel lá, assim, é só ir lá, não. Corre para que o meu dinheiro está no banco já. Eu falei, tá vendo? Ô, Caio, só o pensamento você fazer a festa para São Benedito, São Gonçalo, ele modificou. Uma coisa que faz 2 anos que tá encalhado. E ela ia fazer um altar só para São Gonçalo, né? Eu falei, faz um para São Benedito também, que São Benedito vai ajudar você a resolver esse problema para você. Aí, quando passou 2 dias, a advogada ligou para ela e falou, Cleide, está tudo resolvido esse negócio. Agora você tem que ir lá na NPS, você tem que pegar uma folha lá da NPS, trazer para mim aqui, para nós ver o dia que o dinheiro vaza no banco está liberado para você receber. Só está esperando isso agora, o banco liberar o dinheiro dela. Tá sim. Foi uma coisa que estava bem contente. Nossa, faz 2 anos que está encalhado o problema dela. E já veio um pensamento da pessoa positivo, resolve muita coisa. Isso aí. Seu Daí, eu acho que a entrevista está boa já. A entrevista tá boa, já é, deu tá bem. Boa. Daqui a pouco ela tem no cachimbo de novo. E quer que o senhor pinte agora? Não quero não, só se o senhor quiser. O meu tá aqui, ó. Dê uma pitada pra ver. O meu nem acendeu nesse dia. Então, sendo o senhor que eu pode acender, ver. Pode, não precisa falar agora. O meu cunhado uma vez, né, quando eu rezava pro defunto, aí fomos rezar pro defunto na... Pra cá um pouco da igreja do São João das Pitas ali. Ali pra cá um pouco do cemitério das flores ali. Ali eu fui rezar lá pra uma velha que morreu lá. A velha tava morta, já, mas nem do caixão não tava ainda. Ela tava na cama, ela tava, tinha falecido, mas tava na cama. E foram pedir pra mim e meu cunhado rezar lá. E lá em Joiemo, que eu era ajudante do meu cunhado. E o irmão Dito, o irmão do Campamar, repartia a reza. Aí nós veíamos tudo assim para rezar para o defunto, né? Aí quando foi daqui a pouco, começou a mexer aquele lençol branco em cima do defunto. Né? Aí meu cunhado olhou para mim, eu olhei para o meu cunhado e falei, nossa senhora, o que será que está acontecendo? E começou cada vez a mexer mais o colchão, aquele pano, o lençol branco que estava em cima do defunto, né? A turma que estava ali na sala ali, véio, saiu tudo de carreira. Só ficou eu, meu cunhado e o Dito, irmão do meu cunhado lá. O Dito Moreto. Aí, quando nós levantamos de pé para nós sair fora, paramos até reta do defunto. Quando nós levantamos de pé para sair fora também, apareceu a cabeça do gato, assim, da parte com o defunto, assim. Meu cunhado olhou para mim e falou, aí é que assustou a turma. Aí. O gato estava embaixo do lençol, assim, deitado, de aparco de fute. Aí... Representava? Só estava aparecendo aqui a cabeça do defunto, assim, mas estava tudo puxado, né? O lençol assim. Aí, daqui a pouco, o gato montou a cabeça, assim, quando começou a mexer com o lençol lá, a turma saiu tudo carreiro, velho. Porque a turma pensou que o defunto estava vivo ainda. Aí eu com meu cunhado e o Dito Moreto não saímos, fiquemos ali. Aí, meio esquisito que eu ia sair também. Aí quando eu olhei pro meu cunhado assim, eu falei, meu cunhado levantou, levantei também. Falei, o negócio está mexendo demais. Aí quando eu pensei de sair fora, o gato apontou a cabeça da parte da cara do defunto, né? O meu cunhado falou, o gato. O gato tá com dó da mulher, a mulher faleceu, a mulher gostava muito do gato. Ai. Gostava do gato. Aí até voltou tudo pra dentro de novo, falou, é o gato que tá embaixo do lençol, não.